الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Al-Imran, no versículo 110, Bismillahir Rahmanir Rahim, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'aruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Este versículo, estimados irmãos, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Sois a melhor nação que surgiu na humanidade. تأمرون بالمعروف. Ordenam a prática do bem. وتنهون عن المنكر. Proíbem a prática do mal. Wa tu'minuna billah, e credes em Allah. Esta primeira parte do versículo, estimados irmãos, coloca perante a comunidade mundial do Islã uma responsabilidade muito grande, uma responsabilidade muito pesada, mas ao mesmo tempo é também um privilégio de Allah para esta nação muçulmana. E neste trecho do versículo existem palavras-chave. A primeira dessas palavras, estimados irmãos, é Kuntum khayra ummatin. O que é que significa a palavra umma? A palavra uma significa nação, significa povo. E se Allah está a dizer, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, sois a melhor nação, o melhor povo que surgiu na humanidade. Reparem, estimados irmãos, que a melhoria não está ligada ao nível individual de cada um de nós. Razão pela qual Allah não diz aqui para cada um de nós de forma individual, Kunta khayra muslim, você é o melhor muçulmano. Não. Está a falar da nação islâmica como um coletivo, um conjunto de todos os muçulmanos do mundo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Portanto, vocês são a melhor nação. A melhoria tem a ver com o fato de nós constituirmos uma nação. A primeira regra que nós estamos a violar no mundo. Porque hoje os muçulmanos não estão a viver como uma nação. Estão a viver como indivíduos. Logo, cada um de nós não se pode dizer que é melhor. Somos melhores quando estamos unidos. Estamos unidos com uma mesma causa. Estamos unidos com os mesmos princípios. Estamos unidos com uma mesma visão. Ukhrijat linnas. A segunda palavra-chave é ukhrijat. A palavra ukhrijat significa extrair, significa retirar, significa conceber. Então nós somos uma nação extraída
no seio, ou extraída do seio da humanidade por Allah. Quem nos extraiu das entranhas da humanidade foi Allah. Então, a nação muçulmana é diferente de qualquer outra nação na face da terra, porque a nação muçulmana não é um prolongamento de qualquer povo na face da terra. Não é resultado da evolução de um determinado povo na face da terra. Nós somos uma nação extraída, concebida por Allah para desempenhar uma missão específica, uma missão especial. Ukhrijat linnas, nós fomos extraídos das entranhas da humanidade para servirmos essa mesma humanidade. Então, somos melhores por quê? Não é porque somos os mais bonitos, não é porque somos os mais inteligentes. Nós somos a melhor nação por causa dos valores que carregamos, por causa dos valores que defendemos, por causa dos valores ausentes no mundo e que os muçulmanos têm presentes no seu seio. E parte destes valores, o Qur'an al-Karim diz: ta'muruna bil ma'ruf. Vocês ordenam a prática do bem. Isto é, a nação muçulmana, dentre as exigências que o Islã traz para esta nação pôr em prática, uma dessas exigências é a manutenção do bem-estar no mundo. A manutenção do bem-estar no mundo, proibindo o mal, incentivando o bem. Logo, Allah subhanahu wa ta'ala quer que o comando esteja nas mãos do bem e não nas mãos do mal, como está a acontecer hoje. E isto implica que os muçulmanos, como nação, devem ser portadores de uma mensagem. Eles não devem buscar o mal que os outros praticam, mas eles devem dar o que o mundo precisa e não tem. São estes valores. É assim que as primeiras gerações dos muçulmanos viveram, expandiram para o mundo todo este bem. Daí que se diz que o Islã é um sistema de vida completo. Sistema de vida completo significa que a nação muçulmana não precisa de ir buscar nos outros, porque vai buscar o que se esses outros não têm. Ela tem muito para dar. Ela tem muito para dar. Mas esta missão especial que a nação muçulmana desempenha no mundo assenta sobre uma base de la ilaha illallah. Não há outro Deus excepto Allah. É o imã. O imã, a fé, é que nos dá uma visão sobre nós, sobre o homem, o universo e a vida. O que Allah quer é que os muçulmanos devem olhar para o mundo com os óculos do imã, avaliar o mundo com os princípios do Islã. Porque esta coisa de bem e do mal, o que Allah quer, não deixou ao critério das pessoas, porque as nossas visões são diferentes, as nossas avaliações são diferentes, não é? O que é bom para mim pode não ser bom para o outro. O que é mal para mim pode não ser mal para o outro. Então, para poder definir e identificar o que é bem e o que é mal, precisa de um conhecimento profundo, e esse conhecimento só Allah é que tem. E Ele nos permite, através da visão do imã, identificar onde está o bem, onde está o mal. Onde está o bem e encorajar. Onde está o mal e combater. Até no campo da ciência. Vejam, uma vez que o comando do mundo está nas mãos do mal, até a própria ciência é usada para decapitar os valores que ainda restam do bem.
um conhecimento, uma ciência puramente material que desvia as pessoas da senda reta de Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Em nome de Allah, os muçulmanos combatem o mal. Em nome de Allah, promovem o bem. É isso que os muçulmanos, a comunidade muçulmana no mundo inteiro, precisa perceber e precisa aprender. O que é que nós somos? Estimados irmãos, ser muçulmano é uma responsabilidade muito grande. Ser muçulmano significa perceber a mensagem de Allah, conhecer as dinâmicas da vida e operar mudanças profundas. Em outras palavras, o Islã promove uma nova ordem social baseada no imã, baseada na justiça, para trazer para o mundo uma vida mais humana, mais justa, com liberdade e tudo mais. Essa é a missão dos muçulmanos. Este é o produto que nós muçulmanos temos para dar aos outros. Agora, é triste ver esta nação que foi escolhida por Allah, foi preparada por Allah para beneficiar o mundo, ela mesma está mergulhada no mal que o mundo está a praticar. É triste ver isso. Em vez de darmos aos outros, não, jogamos fora o que é mais precioso que nós temos e vamos buscar dos outros, começamos a imitar. E até nessa imitação, não somos bons alunos. Imitamos o que está errado e afastamos-nos daquilo que é positivo. Não é digno de uma nação como a nação muçulmana hoje estar a imitar coisas erradas, abomináveis e condenáveis no seu próprio din. E os muçulmanos de hoje fazem isso com toda alegria e falta de vergonha. Fazem isso. Então, depois desta introdução, irmãos, saltamos para o assunto que elegemos para o dia de hoje. Isto era importante para percebermos o que é que nós somos e o que é que se espera de nós. E naturalmente, depois da morte, nós vamos prestar contas perante Allah acerca dessa responsabilidade que Ele nos confiou. Estimados irmãos, todos nós sabemos agora, as pessoas já festejaram o final do ano, já gastaram, já se divertiram e acabou. Então hoje queremos refletir um pouco sobre as implicações desse tipo de práticas. Tanto que quando um muçulmano não faz, é visto como um radical, como um atrasado. Quando um muçulmano não deseja o outro feliz ano novo, dizem que este é radical. É verdade isso? Estimados irmãos, uma nação como a nação muçulmana deve conhecer a origem das coisas. Isto que nós estamos a praticar, alguém já pensou de onde é que vem? O que é que nós estamos a fazer? Qual é a origem disto? Isto é simplesmente para esclarecermos aqui, estimados irmãos. Depois cada um vai analisar, vai pensar, depois vai tomar a sua decisão. Se quer continuar a fazer ou vai parar por aí. Mas nós temos a obrigação de esclarecer estes pontos. O primeiro ponto. A festa do final do ano é um momento de euforia, de alegria em todo o mundo. Ou pelo menos em quase todo mundo. E as pessoas esperam este momento de forma impaciente e gasta-se naturalmente. Mas isto foi sempre assim, estimados irmãos? Bom, pelo menos
há informação sobre as origens dessa festa. Há informação sobre isso. E hoje essa informação é acessível. Qualquer um pode ir lá ver. Hoje a internet facilitou tudo, estimados irmãos. E há inscrições antigas que dão conta de que esta festa do Ano Novo tem sua origem quase há mais de 3 mil anos atrás, antes de Cristo. Alguns dizem na Babilônia. Então, quando chegasse aquela data, e eles nessa altura comemoravam esta passagem do ano a 25 de março, que era logo o início da primavera, não é? E a festa durava 11 dias a festejarem, não é? Então, na antiga Babilônia, o que é que eles faziam? Eles tinham lá um deus protetor da Babilônia. Este deus, Marduk ou Merodach, conforme pelo menos a Bíblia também traz algumas referências desta figura, ele na verdade, segundo a descrição da Bíblia, ele era um rei na Babilônia. Então mais tarde foi, segundo a mitologia babilônica, foi feito deus 2000 anos antes de Cristo, quando ele conseguiu vencer uma disputa entre os deuses pelo controle da terra. Então ele foi já o deus da terra. Então quando chegasse esta data, ele então decidia o destino e o futuro do país no ano a seguir. E aí naturalmente eles festejavam. Portanto, a comemoração do Ano Novo, estimados irmãos, a história permite-nos saber que haviam várias datas que davam início ao Ano Novo. Festejou-se dia 25 de março, festejou-se no primeiro dia de março, festejou-se no primeiro dia de setembro, festejou-se no dia 25 de dezembro. Mas em 46 antes de Cristo, o imperador romano, Júlio César, através de um decreto imperial, decretou que esta festa deveria passar para o 1 de janeiro. Naturalmente o calendário deles também era assim, de janeiro a dezembro. Por que que ele fez isso? Porque os romanos, um povo profundamente politeísta, acreditava na multiplicidade de deuses, tinha também um dos seus deuses, que é o deus Jano. Eles comemoravam essa data para este deus Jano e, segundo a história reza, era um deus bifronte, tinha duas faces, uma voltada para frente, visualizando o futuro, e outra voltada para trás, visualizando o passado. E como podem ver, alguns acreditam que de Jano deriva o nome do mês de janeiro. Então passa aquela data de 25 de março para 1º de janeiro. E naturalmente cada povo, cada país tem sua forma de festejar. O que é mais importante é que a esta data encontramos aqui também práticas supersticiosas associadas às comemorações do final do ano. Vejam que algumas regiões na altura acreditavam que na passagem do Ano Novo era preciso saudar o Ano Novo apoiando-se apenas no pé direito. E esta prática que temos aqui, olha, como é que entraste? Não, entrei com o pé direito. As coisas vêm de lá. Outras coisas que também em outras regiões eram praticadas, alguns povos acreditavam que a melhor coisa que se podia fazer na festa do Ano Novo, era comer sopa de lentilhas.
como um costume checo, mas outras culturas acreditavam que naquele dia era preciso pôr moedas ou escamas de peixe debaixo da toalha de mesa. Mas se olharmos para o conjunto dessas superstições todas ligadas a crenças pagãs, o que eles queriam? Porque tinha um denominador comum. Acreditavam que isto evitava a má sorte e garantia a prosperidade para o ano que estava já a iniciar. E hoje nós temos isso. Estas expressões assim, olha, feliz ano novo, boas saídas, boas entradas, ano novo próspero, faz parte dessas práticas. Porque as pessoas acreditam que na viragem do ano, então aí decreta-se tudo quanto é destino, então as pessoas almejam encontrar e garantir essa prosperidade para o ano que vem. Como podem ver, estas festas no passado estavam ligadas a crenças pagãs. Estavam ligadas a costumes que têm origens nessas crenças pagãs. Agora, como é que os muçulmanos vão mergulhar nessas festas? Até os judeus que viveram dentro do Império Romano nessa altura, não há nenhum relato histórico que indica que eles praticaram essas coisas. Até os primeiros cristãos. Isto só surge quando adotou-se o calendário gregoriano, portanto, com a propagação da cultura ocidental, então o dia 1 de janeiro passa a ser oficial em todo o mundo e aí festeja-se o ano novo. Então adotamos este calendário, mesmo para aqueles países que têm seus calendários específicos. É o caso de Israel, a China, a Índia. Até nós muçulmanos também temos o nosso calendário. O nosso calendário que parte do Hijra, a imigração do Nabi alayhi salatu wassalam, de Mecca para Medina. Mas hoje ninguém conhece esse calendário, a não ser poucas pessoas. E mesmo quando chega esse dia, não há nada. Quando chega o dia do Eid, não há nada. Então é isto que Allah quer que nós, como muçulmanos, evitemos. Não podemos imitar hábitos e costumes que têm origens pagãs, porque é isso que o muçulmano vinha combater no mundo e ensinar às pessoas aquilo que é melhor. Agora, como é que este próprio muçulmano está mergulhado nessas festas? Em resumo, o que nós queríamos aqui explicar sobre esta questão da festa do ano novo é isto. Mas há uma outra questão também. Quando chega esta data, as pessoas gostam de vestir roupa branca. De onde é que vem este hábito? E naturalmente este costume tem origens no período clássico, em que se acreditava, por causa da... acreditavam que a cor branca era aquela cor que representava, por exemplo, representada pelas nuvens, não é? Principalmente naquelas regiões em que se encontravam no cume das montanhas a neve. Portanto, a cor branca representava isto. E não só, na mitologia grega, há indicações de que o deus da mitologia grega, Zeus, também ele conduzia cavalos brancos que puxavam a sua biga. E naturalmente a cor branca depois também era aquela cor vista como a cor da pureza celestial, não é? Da Páscoa, da ressurreição. Então isso não levou muito tempo para que a cor branca fosse, tivesse uma forte relação com a questão da pureza, da paz, da renovação. Então para as pessoas que respeitam estes costumes, então... vários são os fatores que fazem com que a cor branca seja vista como a cor da paz. Então as pessoas preferem, optam por vestir a roupa branca na comemoração da passagem do ano por causa da crença que existia de que na viragem do ano é preciso garantir a prosperidade, então estamos a entrar com esta pureza para o novo ano.
Em tudo isto, estimados irmãos, cada um de nós deve refletir. À luz do Corão, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Vós sois a melhor nação. São melhor nação porque põem roupa branca. São melhor nação porque festejam um ano novo. Naturalmente não é isso que Allah queria nos dizer, porque Ele próprio disse: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. E as implicações disto, estimados irmãos, quais são? Primeiro, estas festas é uma forma de reviver as crenças pagãs. Por mais que a pessoa diga, mas não era essa a minha intenção, é uma forma de reviver e perpetuar. E o que é que Allah diz? Fajtanibu rijsa minal authan, wajtanibu qawla zur. Afastai-vos, afastai-vos das impurezas da adoração dos ídolos. E afastai-vos de injúrias. Hunafa alillah ghayra mushrikina bi. Hunafa alillah. Inclina-se para a religião pura, que é o Islam, e não atribuais parceiros a Allah. Isto é uma forma de atribuir parceiros a Allah. Estes caminhos tortuosos que o Shaitan nos traz, o que é que Allah diz? وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي. Este din, esta religião é a minha senda reta, a senda de Allah. فَاتَّبِعُوهُ, sigam. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, e não sigam os caminhos tortuosos, porque se assim o fizerem, o que é que vai acontecer? فَتَفَرَّقَ بِكُمَ عَنْ سَبِيلِهِ, esses vários caminhos tortuosos que vocês seguem irão vos desviar da senda reta de Allah. Além dos excessos, extravagâncias que se verificam nesse ano novo. E no passado, o que é que eles faziam? Festejavam de formas diferentes, e uma das coisas que faziam era arrebentar rojões, que hoje temos a questão do fogo de artifício. Além de perturbar quem quer descansar, pode queimar a própria pessoa que está a acender aquilo. Não é? Além dos gastos. E nós olhamos tudo isto como uma brincadeira. Mas os primeiros muçulmanos, como levavam a vida a sério, deixaram o que deixaram de tanta riqueza para nós, riqueza espiritual. E nós, como levamos tudo a brincadeira, também isto vai se passando de geração para geração. Às vezes é preciso parar, dizer chega. Mas antes de terminarmos aqui, estimados irmãos, gostaria só de também dar um alerta. Há uma mensagem que está a circular nestes dias. A mensagem diz o seguinte: meu irmão, já fiz a minha parte, faça tu também a sua parte. Faltam 145 dias para o Ramadã a partir de hoje. O nosso querido santo profeta sallallahu alaihi wasallam disse: aquele que avisar o outro, avisar o outro que Ramadã está para chegar, então o fogo do inferno fica haram para ele, quer dizer, ele não entra no inferno. O Nabi disse isto. Onde é que fomos buscar estas coisas, estimados irmãos? Sim, o meu irmão já fez a sua parte enviando-me esta mensagem, e eu faço a minha parte apagando, não permitindo que o mal se propague. Estimados irmãos, o Nabi alaihi salatu wassalam diz: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Aquele que forjar mentiras a meu respeito, que tome o seu lugar no inferno. Foi isso que o Nabi disse. Está aí o novo fiqh, está a aparecer. Você avisar o seu irmão a faltar 145 dias para o Ramadã, pronto. Pode não jejuar porque o fogo torna-se haram. É preciso aprender, termos cautela nestas questões, estimados irmãos. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa'ir rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali
عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.